Olá, gente. Bom dia, meus amores. Estou aqui dando uma voltinha aqui pelas ruas. Estou aqui pelas ruas da cidade bem cedo. Uma voltinha aqui. Caminhadinha aqui pequena. Ali eu já achei um gatinho. Caminhadinha pequena mesmo. Pra ver se não enferruja, né, galera? Que depois de enferrujar já era. Olha um gatinho ali, ó. Pichão! Pichaninho! Ô, coisa fofa, meu Deus do céu. Vem com ele, vem. Vem. Olha, Jesus. Pichaninho! Vamos comigo, vamos. Bora. Bora. Mas tu é lindo, viu? Lindo, Pichane. Oi, gente. Bom dia, gente. Bom dia, meus amores. Vamos dar uma caminhadinha aqui longa. Longa não, curta comigo. E ali atrás de mim vem um cachorro. Um cachorro na moto latindo. Ele vai na moto, mas o homem. Um barulho medonho. Eu pensei que ele vinha correndo atrás. O Ceará não tem disso não. Tem disso não. Tem disso não. Não, não, não. No Ceará não tem disso não. Tem não. Tem não, é? Aqui é que bem tem. Ceará só tem louco. Eu escutei a moto fazendo barulho atrás de mim. Eu pensei o cachorro lá, nem pensei o cachorro mesmo correndo atrás da moto. Aí eu olhei, o cachorro vinha na moto, mas o homem. Não sei por que ele faz tanto barulho. Eu não entendi, foi nada. Ah, Jesus. Botar pra subir, minha galera linda. Vamos botar pra subir que descer é contramão. Eu vou aqui com uma preguiça enorme. Esta preguiça não se esquece de mim nunca, galera. Eu confesso pra vocês que eu não era preguiçosa assim não, era não. Eu acho que isso é a idade, sabe?